Olha aí, a Lé me dando uma oportunidade, uma grande dica pra você sair da crise. Tá difícil pra todo mundo, sobe isso, sobe aquilo, né, Jax? Exatamente. Compre a preço de atacado pra revender. Gente, aqui os produtos da Lerner, camisas, camisetas, que mais, Jax? Bermudas, calças, calcinhas, que é a novidade. Condições, calcinhas inclusive, olha só. Novidade aqui na Lerner. Condições especiais de pagamento, né, pra o Jax? Atacado, venha conversar conosco, o que fazer? Olha só, camisa em viscose, super transada pro verão, levinha, fresquinha, bem gostosa, manga curta. Quanto você vai vender, Jax? Só 5 mil cruzeirinhos. 5 mil cruzeiros, tem várias cores, olha só. Muitas cores pra você escolher. E tem também estampadinha assim, também em viscose? Também em viscose, só 5 mil também. 5 mil também, mesmo preço? Ó, tem essa outra cor aqui que passou batido, ó. Tem várias cores estampadas pra você aqui na Lerner por 5 mil cruzeiros. Canvas, também igual essa aqui que o Jax tá vestindo, ó. Ó como veste bem, não veste? Veste muito bem. É canvas essa, né? É canvas. Manga curta também, com bolso na frente. Por quanto, Jax? Só 5 mil cruzeiros. 5 mil cruzeiros. Gente, calcinhas, dá uma olhada só. Novidade aqui na Lerner. Tem o kit infantil com, olha que gracinha, elastiquinho na cintura. Super legal. Esse kit infantil vai custar R$2.100 apenas. A gente dá o quê? R$350 cada calcinha? Exatamente. Muito barato, com 6 calcinhas, né? E vários modelos diferentes. Vários modelos diferentes. Ó, um kit adulto, né? Mas ia falar masculino, essa é sacanagem, né? Kit adulto, olha só. Numeração adulta, R$2.700 com 6 calcinhas também. Só 450 cada. 450 cada calcinha, gente. Venha comprar sua camisa aqui na Lerner e leva de presente pra mulher que ela vai ficar super contente. Olha esse conjunto aqui com o top e a calcinha apenas, fala pra ele, Jax. Só 850 cruzeiros. 850 cruzeiros, tem várias cores pra você escolher aqui na Lerner, que tá lançando essa novidade com peças íntimas também. E aqui você se serve, ó, você vem aqui, escolhe a camisa que você quer comprar, vem aqui embaixo, tem a numeração. Já tem o preço também. Agora tá o preço na prateleira. Não tem pentelhação, gente. Paga na saída, não tem problema. Lerner, Rua Anhaia 42, Bom Retiro, 220-6920 o telefone. Esses preços são válidos a semana inteira. Já valendo esse fim de semana, né, Jax? Exatamente. Domingo de 9 às 5 da tarde esperando por você. Lerner!